Artesanato na Rede, chegando com mais uma live para vocês. E hoje é dia de Santa Fé, gente. Que delícia! Que projeto maravilhoso! Vou até olhar aqui nos comentários, porque é muita informação, gente. Santa Fé sempre pensando em vocês. Eu sempre digo isso porque eles sempre planejam tudo. E esse mês de julho vai ser um mês para você realmente dar direção para o seu negócio. Você vai entender por que que eu tô dizendo isso, viu? A Débora já tá comigo, a Maria, a Sabrina, a Elisa, Pati, beijo para você, Maria José, que delícia, Sabrina, chama todo mundo. Sabe por quê? Gente, eles vão fazer, eu diria módulos, né? Porque quando a gente tá aí fazendo agora esses cursos online, são módulos. E eu tava conversando com a nossa convidada e ela tava falando, Andréia, eu tive que mudar meu caminho. Eu trabalhava com festas e a hora que eu vi nessa pandemia que o negócio estava feio, eu fui para a área de maternidade. E eu tô vendendo bastante. Eu fico tão feliz quando eu escuto isso. Então, bora compartilhar essa live, porque nos últimos tempos eu tenho visto muita gente falando sobre a importância do nicho, a importância de fazer tudo certo, a importância de dar andamento aí para os seus negócios. E a Santa Fé, pensando nisso, quer te ajudar. Vai trabalhar com maternidade? Vai trabalhar com criança? Vai trabalhar com bebê? É aqui. Conhece alguém que trabalha? Chama essa pessoa para cá, faz esse carinho e deixa eu chamar essa moça que eu não conhecia. Mas a gente, ó, já fez uma amizade sincera, igual eu fiz com vocês. Ô, Érica! Tudo bem com você, meu Oi, amor? tudo ótimo. Que delícia! Quer dizer que você trabalhava no ramo de festas e aí você decidiu, viu que não era o momento mais das festas, né? Teve que dar uma parada nas festas, mas você inovou. Me conta um pouquinho dessa história. Então, eu trabalho com feltro há cerca de mais ou menos 7, 8 anos. Como renda fixa, tem mais ou menos uns 4, 5 anos, foi quando eu fiquei desempregada. E assim, meu foco sempre foi festa. Sempre foi coisinhas para festa, decoração de festa, essas coisas. Só que devido à pandemia, devido à situação, a encomenda parou assim por completo. Até aquelas pessoas que já tinham agendado para outros meses, infelizmente, começou a cancelar. E eu vendo a situação e vendo as coisas acontecendo, vendo o débito chegando, as coisas e o boleto sem parar, eu fiz assim: grávida não vai ter sempre, então eu vou começar Ainda mais que esse vou povo em começar a mudar casa, meu né, foco. turminha? É, vou começar a mudar o foco para a maternidade. Mas eu sempre trabalhei com maternidade, mas eu gosto mais de festa, de decoração de festa. Entendi. E conta, mostra pra gente qual é a peça de hoje pro pessoal ver na Pronto. sua mão, que já tá até encomendado, né? Você falou, né? Já. Essa aqui já tem dono já. Deixa eu Eita! abaixar aqui só um pouquinho o celular para vocês verem. Aqui é um cisne com fita de jabô. Ai, Ó, que todo. graça! É um tema bem voltado para bailarina, entendeu? Tem a coroazinha, tem todos os detalhes assim bem lindo assim para fazer um quadro decorativo para quarto de bebê. Também pode também ser como porta maternidade, só colocar o nome da criança, Claro, dá para botar a inovar, posição, né? porque eu fiz nessa posição assim. Mas você pode fazer ele assim deitadinho e bota o nome da criança. E serve básica e também com esse mesmo molde que eu disponibilizei, pode ser adaptado para botar numa guirlanda. Que legal! Sensacional! E você tá pronta pro detalhe para começar essa aula maravilhosa? E deixa eu explicar uma coisa só para a turminha. Gente, esse Tá programa certo. que a gente utiliza, ele gera legenda. Então, ali onde você tá vendo a logo da Santa Fé, se você clicar lá, você vai conseguir tirar a legenda se estiver te atrapalhando no momento da aula. Outra coisa, já deixei tudo mastigado para você, porque ó, a amizade aqui é sincera. Então, na nossa descrição, já deixei o molde, já deixei o site da Santa Fé, porque tem um monte de novidades para vocês e a Santa Fé tá aqui, já para me ajudar e você também. Me ajudem aí nesses comentários. Vamos subir a hashtag Santa Fé,
porque no final tem sorteio. E eu tô sabendo que se a gente conseguir fazer uma live bonita, a Érica preparou um presente para a turminha também. É verdade, Érica? Sim, é sim. Eita, então só Vamos depende de você. compartilhar, vamos subir o coraçãozinho. E ó, chamar um amigo, compartilhe essa live, arrobe o nome daquele amigo que vai ficar feliz por você Isso. lembrar dele. Com certeza, vai deixar assim, ó, vai encerrar a semana de uma maneira muito, muito feliz, viu? É, se ajeita aí então, ó, pro detalhe, enquanto eu dou uma lidinha aqui nos comentários. Deixa eu falar com a minha amiga Gilciele, que tá aqui, a Mila, a Lucimere, né, tá aqui também, a Esterneide, que tá sempre com a Santa Fé. A Esterneide, da última vez, disse que abriu o carrinho da Santa Fé com R$ 100 de compras. No final da live, já tava em 200. Lá no finalzinho, na hora do sorteio, ela falou: Bassan, tô gastando quase R$ 500 aqui, mas eu tenho encomenda. Tá valendo a pena, porque ainda tem promoção do frete grátis até 31 do 7, para R$ 149,90. Então, não vai perder essa oportunidade, porque ainda mais se você vai trabalhar com criança, você realmente precisa de um produto de qualidade, né? Você precisa levar para essa mamãe algo que realmente encante ela. E eu acho que a Érica tá pronta ali no detalhe. Deixa eu chamar ela aqui de novo. Oh! E já tá aí no detalhe, Érica. E aí é tudo Isso. com você. Como é que a gente começa essa aula? Pronto, deixa eu centralizar aqui a câmera, vai ficar certinho. Primeiro eu vou passar para vocês quais são os materiais que eu vou usar hoje aqui na live. Para quem já me conhece, eu sou do ateliê Lohrieff, outros sabem que eu trabalho com MDF, mas isso aqui, gente, é questão de opção. Isso, ele mede 25 por 25 o quadrado. Mas também vocês podem usar o papel Paraná, ou papel cartão, ou papelão, mas a medida é 25 por 25. Eu estou usando aqui, aí eu fiz um sanduíche, né? Um sanduíche. Aqui, deixa eu chegar mais para frente para vocês verem. Aqui, é feltro. Aqui a base de MDF. Aqui em cima é forrobel. E aqui é feltro. O feltro que eu estou usando é o Rosa Nascente, número 15, da Santa Fé. Precisa ser Santa Fé, né, Érica? Ah, é o feltro que não dá bolinha? Produto antialérgico, Pois é. né? Porque realmente trabalhar com criança é uma responsabilidade. Você não pode, de repente, vender uma vez só, né, gente? A gente tem que pegar e Não. depois a criança vai estar tá maiorzinha, você vai decorar o quarto, vai fazendo outras peças, porque você vai fidelizar esse cliente, o que é mais importante aí, com um fornecedor que é responsável e que sabe que você aí desse lado precisa de um produto de qualidade. Pronto, de novo, só para confirmar de novo aqui vocês, aqui é feltro, a base de MDF, o papelão, forrobel, que também você encontra no site da Santa Fé, forrobel, e o feltro. Como a gente está com a demanda grande, eu vou ensinar uma técnica que, assim, a gente vai fazer esse quadrado sem precisar costurar. Por quê? Porque vamos colocar o detalhe do pompom, e o pompom, ele tampa o que você vai fazer. Então, ele tipo, faz o acabamento. Então, nós vamos fazer assim, em vez de costurar, nós vamos colar toda a base com cola quente e tirar o excesso e fazer o acabamento com o pompom. Vou começar. Bora lá! E a gente tá aqui, ó. Lucimeire dizendo: vicia rápido, é cada lindeza que não tem como resistir. E a Paty falou que lá na Santa Fé e comprar, gente, não é gasto, não, é um investimento. E eu concordo com ela. Feltro nunca é gasto, feltro sempre é investimento. A gente acha que a gente nunca vai usar aquele feltro que comprou, quando pensa que não, tem uma encomenda. É isso mesmo. Agora mesmo, eu tô parada com festa, mas as pessoas estão tomando um pouquinho de iniciativa e fazendo uma festinha em casa para não passar em branco. Eu agora mesmo fiquei faltando um feltro porque eu não tinha em casa. Eu tive que comprar no site da Santa Fé e pedir para entrega Sedex, porque eu precisava disso para
até a semana que vem para poder fazer. Então, feltro não é gasto, é investimento. E quando você guarda muito bem guardado, ele dura muito tempo, sem ter problema, sem criar bolinha, até porque o sistema da Santa Fé não cria bolinha, né? Então, vou começar. André, se eu Bora. estiver falando rápido ou fazendo alguma coisa rápida, pode me chamar. Epa, tá bom. E a Santa Fé tá me ajudando. Já colocou o link do Forrobel para vocês para facilitar. Olha, eu já tô colocando na tela. Enfim, tá tudo aí direitinho para vocês. Vocês vão me ajudando aí nos comentários, hein? Quero saber da hashtag Feltro Santa Fé para a gente deixar essa live bonita, porque teremos sorteio daquele kit maravilhoso da Santa Fé. Mas a Érica preparou um presente para vocês se a gente conseguir fazer uma live linda, uma live passar o recado direitinho para quem precisa. Então, agita aí, Vânia, minha amiga chique, bora chamar a turma toda aí, todas as parceiras, para a gente compartilhar essa live e fazer bonito. Bora começar, minha amiga. Bora. Vou começar a colar. Vou começar a colar. Vou trazer mais para frente para começar a colar. É só você passar uma camada fina de cola, não precisa ser muito. Ah, esqueci de falar. O quadro, ele tem 25 centímetros, mas na hora de cortar o feltro, vocês cortam 1 centímetro a mais. Só para poder fazer esse acabamento aqui. Ou você costura ou você cola. Entendeu? Eu prefiro colar porque às vezes o trabalho é até mais rápido. Cola. Se ficar com. Você pega a tesoura, tira isso aqui, o excesso. Mas já fica coladinho, ó. Vou Muito colar bem. tudo. Mas Nossa. para você vai ter que deixar mais baixinho para a gente conseguir ver, que a gente quer Pronto. ver tudo, né? Tá certo. Você não esconda nenhum segredinho da gente, não. Não, de jeito maneira. E se alguém tiver alguma dúvida aqui depois da live, que eu vou permitir que não tenha nenhuma dúvida, mas se tiver, pode me chamar no privado, que eu respondo todas. E ó, Érica, a externante que eu falei que na outra live fez as compras, ela falou: Andréia, fechei minha compra, agora é só esperar chegar. Comprei feltro, comprei cola, enchimento, forrobel, os recortes que ajudam muitos, né? Ah, os recortes é a vida. Recorte é É. vida. Traz um Recorte pouquinho você. pra frente pra gente ver o que você tá fazendo, mulher, que a gente quer ver Oh, tudo. desculpa. Gente. Ah, Né, então vem cá aí, ó. não? Terminou de costurar, você vai colando. Trazer pra cá. Colando, tá vendo? Vai colando tudinho. Vou trazer mais pra frente. É, não esconde da gente, não, que eu quero aprender. E eu quero saber aí os recortes kawaii, né, Vânia? São maravilhosos. Eu falo que arrebentam porque é uma facilidade incrível para você fazer aí o seu trabalho. Verdade. Os recortes são maravilhosos. Olá, Camila falando. É, Érica, faz uma amizade sincera e traz um pouquinho para frente para mim, pô. A pessoal quer ver o que você tá fazendo, mulher. Você Eu tá vou trazer a pensando? câmera mais para perto, então. Peraí. É, agora sim. Aqui assim, eu te falei, né? Que as meninas garram uma Uma amizade amizade sincera sincera, né? e Amizade fala sincera, mesmo. né? Isso aí. Já colei um lado, vou colar o outro, vou trazer mais para frente. Isso, mulher. Né? Não esconda Pronto. nada dessa turminha que já está aqui te É só admirando. um pouquinho de cola mesmo. Ah, se um lado ficar sem cola, não tem problema, porque a gente vai passar o pompom e o mini pompom esconde todo e faz todo o acabamento. Olha aí, ela tá só na colagem lateral. Isso. Quero mandar um beijo pra minha amiga Lene Oliveira, pra Céu. Tá todo mundo rindo do você aí, ó, que você tá escondendo o jogo e a gente cobra. Tá cheio de kkk. A hora que você for ver os comentários, você vai lembrar desse momento. Que o povo. É, ó, o Diego tá dando uma dica. Falou que se você subir um pouquinho a câmera, vai ficar joia.
Se você quiser subir, porque aqui é assim, a gente dá palpite, a gente ajuda. Se precisar, sai e entra de novo. A turminha já me conhece que aqui é amizade sincera, já é na intimidade com esse povo, entendeu? É porque a gente me perdoe, mas eu tô me sentindo. Eu mexo na câmera para direita, ela vai para esquerda, eu tô toda assim. É por isso que tá assim saindo todo. Me perdoe, gente, mas eu vou me acostumar. Pronto, e Vai, lógico agora? que vai, lógico que vai. A Vânia falando que ao vivo é assim mesmo, e a gente sabe que é mesmo, né? A gente Não, e quer. eu tô assim, vamos dizer assim, essa é minha primeira vez com um apresentador. Oh, meu Então, eu tô Deus! assim toda. Eu falei assim, minha mãe, acho que eu vou tomar um calmante hoje. Eu nunca tomei, não, mas acho que eu vou tomar um calmante. Porque esse sistema não dá certo, travar. Aí daqui a pouco a Andrea me manda uma mensagem. Érica, faltou luz. Eu fiz pronto, Acabou a voltou. luz aqui no estúdio, gente. Vocês acreditam nisso? Ó, eu vou falar para você subir mais um pouquinho essa câmera que eu acho que vai ficar bom. Porque como a peça é isso, como a peça é. Agora ficou joia. Como a peça é grande, quando você sobe, acaba saindo do quadro. A Paty falou que é o feltro imaginário, que elas estão imaginando e o negócio está Oh, correndo gente, solto. perdoe agora, tá vendo? A gente tá pra esquerda, o Ó, negócio tá pra gente. direita. Aí, Eu ainda bem que foi só na parte da colagem, deu para você ver que ali, ó, o pedacinho que ela tá fazendo é o que você vai fazer na volta inteirinha, não é isso? E eu vi que isso. você cortou um pouquinho, o que que é, a É, sobrinha? porque a cola, quando a cola ela sobe um pouquinho, né? Quando você passa o dedo, aí você faz só um refilamento, tirar o excesso de feltro que fica, para não ficar um negócio, aí fica o acabamento assim, entendeu? Mesmo, ah, tá aparecendo, mas não tem problema, porque o pompom esconde tudo. E eu tô Isso rindo aqui aqui é que a minha Kátia, melhor para segurar. eu tô rindo aqui que a Kátia falou assim, Andréia, dia de live é dia de jejuar e orar para dar tudo certo. Verdade. É bem isso mesmo, né? Mas Eu não graças a jejuei, Deus. não, mas eu orei, viu? Eu orei, E porque no tudo que eu fim, faço eu entrego na mão de Deus, para Deus me dar uma direção. isso mesmo, meu amor. Mas tá delícia, e o pessoal tá acostumado, sabe que a gente tá fazendo o melhor para passar o melhor conteúdo. Se você aí tá sem direção do que fazer, de repente também trabalha na área de festa, que tal você fazer uma peça para maternidade e de repente começar a postar, de repente começar a mostrar para o seu público, nas suas redes, que você Quer ver tem uma um. coisa? Fala, Quer meu ver uma amor. coisa que sai bastante, que eu não sabia, que eu Ah. comecei a fazer assim com a cara e a coragem? Capa de caderneta. Olha aí, Eu ó. fiz uma de teste, postei no meu Instagram, já recebi vários. E eu nunca fiz, viu? Porque eu sou artesã de costurar na mão. Eu não sou de costurar em máquina. Muito difícil. A não ser quando a peça é muito grande, aí eu vou para máquina. Mas eu sou artesã de costurar na mão, de detalhes na mão, de tudo na mão. Aí eu fiz assim, ah, não, eu vou fazer uma capa de caderneta. Quem vai me vencer? Ninguém vai me vencer, não. Eu vou fazer. Aí assisti um vídeo, assisti outro vídeo, assisti três vídeos, assisti. Depois, quando eu fiz, agora eu vou fazer. Aí comecei a recortar, pronto. Fiz uma capa linda, dei de presente, comecei a receber encomenda. Já tenho encomenda agora já de quatro capas de caderneta. E pode fazer de feltro, pode fazer de tecido, entendeu? Não, o que não pode é desistir. Com certeza. E a gente conversou, hein, gente, ontem, hoje. E a Érica estava contando também da tia que ficou muito mal porque perdeu o emprego. E rapidinho ela deu um toque para começar a fazer máscara e deu super certo. Vendeu mais de 300 máscaras, né, Érica? E ainda Então, vende. e ainda tá vendendo, lógico, porque nós vamos Porque precisar usar. ela ficou desempregada, eu fiz assim, ah, não, eu vou ajudar. Eu peguei uns tecidos, dei a ela uns tecidos, dei uns elásticos que eu tinha, porque artesão tem tudo, só não tem dinheiro, como eu sempre falo aqui. A gente abre o nosso guarda-roupa, nossos armários, a gente tem tudo dentro da mesa. Agora, dinheiro falta um pouquinho, mas. É, aí eu peguei, dei tecido, dei elástico, dei o molde, pronto. Ela fez
fez e começou a vender, e do dinheiro que ela vendeu, aí ela começou a fazer e hoje não parou mais. E já faz também aquelas que você postou com detalhes de bichinho, De com. bichinho. É isso mesmo, tem que inovar. Eu vi as meninas do feltro fazendo as dos bichinhos e eu acho que é esse o momento, é você pensar ali adiante, entendeu? Você olhar e parar, porque eu digo que no momento de crise é que realmente faz você receber aquele chacoalhão, né, e falar, eu preciso mudar, ou então o negócio vai ficar feio pro meu lado. Pois E é é. muito legal. E por isso que a Santa Fé pensou nisso, turminha. De colocar aqui um conteúdo para bebê, para decoração de quarto, para que você tenha aí a oportunidade de fazer outras peças. Pronto, já colei tudo aqui. Tá vendo, gente? É muito mais rápido do que costurar. Se fosse costurar daqui, a gente ia levar a tarde toda e não teria costurado, não teria terminado. Colei. Aí agora vou fazer o acabamento. Pompom branco, ou pode ser também rosa, fica ao seu critério a cor. Aí vou começar a fazer a colagem. Quando a gente faz a colagem, aí que acontece? O que a gente colou, o pompom esconde, tá vendo? Ah, vai dar o acabamento, tá vendo, turminha? Aí dá o acabamento, então assim, aquilo que foi colado, fica uma parte sem colar, não tem problema, porque o pompom em si, ele esconde. Então, Muito pronto, vou legal. começar a fazer a colagem aqui. E os materiais que eu estou usando aqui, você encontra tudo no site da Santa Fé, viu, gente? Tanto a cola quente. E eu já disse isso para a turminha, Tanto a não cola vai quente. comprar 150, a partir de R$ 150, né? Você consulta aí 149,90, você consulta a sua região para verificar, porque tem frete grátis. Aí você fala, ai, Andréia, mas poxa, eu não ia comprar tudo isso. Gente, olha, eu tenho duas artesãs aqui de sucesso, que é a Juju, aqui de São Paulo. Nossa, me fugiu o nome da artesã lá do Rio de Janeiro, mas enfim, já já eu lembro. E as duas têm grupos de compras coletivas e é sensacional. Sensacional mesmo. Eu tenho um grupo de compra coletiva com as minhas alunas. Eu dou Olha lá, aula, inclusive, tá dou aula. vendo? E eu compro assim, ó, gente, eu vou comprar enchimento. Quem quer, vambora logo, porque aí o frete sai um só. Isso Aí eu mesmo. junto com o pessoal e compro. Com certeza a gente precisa inovar. E a hora que você der um tempinho, eu queria que você mostrasse a peça de novo, porque chegou uma turminha nova e aí a Pronto. turminha fica, mas qual é a peça? Eu quero ver a peça. Agora você baixa só um pouquinho, não precisava nem mexer, só baixar assim, ó, deitadinha, que aí ia. Pra você não mexer, pra você não Pronto, tirar dá do para seu ver foco. Olha aí, direitinho. gente, que coisa mais linda. Que delícia! É isso aí, pronto, meu amor. Turminha já viu? Pronto, Sensacional. vou fazer agora a segunda volta do pompom. Deixa eu só mandar aqui. Eu acho que eu mexi na câmera, saiu da posição. Deixa eu só abaixar mais um pouquinho. Não, tá boa. Tá Tá boa? boa nessa altura, tá? Pronto. A hora que você só não vai poder levantar muito, assim como você levanta, que aí sai Pronto, da câmera. abaixei. Senão as meninas começam de novo a fazer bullying com você. Gente, me perdoe, viu, gente? Olha lá, a Bruna falando, Andréia, não estou achando feltro rosa clarinho, minha filha, porque você não procurou no lugar certo. Entra agora no site da Santa Fé. Ó, tá passando aí na sua tela. Essa Bruna é minha amiga. É sua amiga? A gente se conheceu no mundo do feltro. Que delícia! A gente se Hein? conhece há mais de 4 anos, tipo, só por WhatsApp. Eu já fui pra Mega, só que toda vez que a gente vai pra, eu fui pra Mega, a gente se desencontrou. No dia que eu cheguei, foi o dia que ela foi embora. Mas a gente Ah, se fala pelo WhatsApp. que legal, sensacional, Meu viu? filho, o feltro me deu presentes maravilhosos, assim. Eu tenho amigas espetaculares que eu só vejo pelo WhatsApp. E algumas que são presenciais, que são aqui de Salvador mesmo. Porque aqui
Na Bahia tem algumas artesãs também que são muito boas, São muito, muito. mesmo. Eu conheço umas artesãs aí que são, eu falo que são porretas de boa. Pois é. Né? Que E, são to... delícia. e a maioria são todas minhas amigas. Eu faço questão de dizer que são todas minhas amigas, a maioria, porque a gente tem contato. A gente, como eu falei, é a questão da compra coletiva, a questão de uma indica a outra. E aí, ô Eric, eu queria também aproveitar que hoje é dia de Santa Fé e eu preparei um presente para essa turminha, mas o presente é para Olha, segunda-feira. Para maravilha. segunda-feira. Então você já anota aí para você também fazer parte e curtir esse presente. A Claro. Lene, que mora lá em Londres, que quem me apresentou foi a Lucélia, um presente na minha vida. Que é parceira Santa Fé, tá sempre ajudando as meninas dando dica, vai preparar novamente uma aula de fotografia, porque a gente sabe o quanto é importante fazer a peça, dar o acabamento, enfim, tudo. Mas e na hora de fotografar, tem gente que ainda não consegue fazer aquela foto bacana do jeito que precisa para mostrar. E eu sempre digo, se você conseguir valorizar ali o seu produto numa foto, o cliente não vai pedir desconto. Então, essa live, gente, é uma live às 10 da manhã, por conta que a Lene está em Londres, né? E é aí mais um presente meu, da Santa Fé, da Lene, para você que fica aí, ai, não consigo vender, não sei como fazer, não sei como postar. A gente vai te chacoalhar na segunda-feira e vai ser muito, muito legal. Então, quem puder avisar, quem puder espalhar essa notícia boa, né? Eu vou assim ficar muito feliz, porque o crescimento de vocês, gente, é importante para empresas como o Artesanato na Rede, Ateliê na TV, Arte que Faz, toda essa turma trabalha para levar conteúdo para você, para que você possa fazer o melhor, né, Érica? Pois é. E aí você faz a peça linda e maravilhosa. Eu vou E dizer que não eu peco consegue assim. postar. Eu vou dizer que às vezes eu peco muito na questão de fotografia, viu? Porque Ah. eu peco. E isso aí, para mim, vai ser uma boa aula para eu assistir. Porque eu peco muito na questão de fotografia. Por causa assim, tem que ter um fundo bonito, tem que ter um posicionamento Não. bonito. Olha, Érica, anota que eu faço questão da sua presença e da presença Ah, eu vou dessa anotar. turma toda. Eu tô tentando negociar com uma outra moça aí da Santa Fé também, que é uma fotógrafa maravilhosa, mas que fica se escondendo atrás dos bastidores. E aí, né, eu tô pensando assim, eu mando um chinelinho para ela, decorado. Depois a gente manda um bombonzinho. Quem sabe a gente vai, né, tipo, comprando a pessoa e fazendo uma série de lives desse tipo para ajudar vocês. Prontos. Aqui, Andrea, terminei. Terminou, ó, fez a volta toda, ficou Tudo. lindo. Deixa eu botar aqui mais luz para todo mundo ver. Bote luz. Pronto. Aí, ó, aqui atrás, ó, gente, ó como ficou, ó. O Bonitinho, tá acabamento, tá vendo? vendo? Todo bonitinho. Não ficou nada fora do lugar, tudo certinho. A Vânia falou: acho que eu conheço a tal fotógrafa. Ah, conhece, Vânia, conhece, faz parte ali das nossas amizades sinceras, entendeu? Tá na nossa lista de contato, conhece. Eu vou Conhece, assistir. sim. Eu preciso mesmo mudar minha questão de fotografia. Eu Não, você preciso vai mudar. mudar e eu vou te esperar, hein, Érica? Se não, Não, ó, te mandar eu uma vou mensagem, falar: venha, mulher, pra cá. assistir. Não, eu vou assistir. Vou chamar também muita gente para assistir. Isso mesmo. E agora, qual é o próximo passo, meu amor? Pronto, deixa eu mostrar para vocês. Eu já costurei já. Isso aqui é o cisne, o molde. Como foi que eu fiz? Um sanduíche de novo. Feltro, forrobel e feltro. É um molde simples. Ele é simples. Você faz um caseadinho rápido. Bota só um pouquinho de colinha mesmo, só para segurar o feltro, só para não sair do lugar. Porque às vezes nem precisa, é só alfinetar mesmo, já costura. Pronto. Aí eu costurei todo o cisne. Aí eu queria fazer o cisne com uma boca diferente. Então aí eu peguei dois pedacinhos de feltro aqui, ó.
que é o Ba rosa baixa claro. sua mãozinha um pouquinho para a gente ver. Pronto. Que é o rosa claro, número Tá. 14. E eu vou fazer uma aplicação aqui. Aí aqui sim eu vou casear. Vou dar só um pingo de cola para segurar o filtro. Eu trouxe as duas já caseadas só para adiantar, porque esse processo da colagem ele requer uma atenção, então já trouxe já adiantar. Bacana. Lembre-se Lembrando a dois dias. turminha que chegou depois, gente, o molde tá na descrição, tá lá no blog da Santa Fé. Então eu puxei o link para você só clicar e baixar, para você já colocar aí na sua pasta, já faz essa peça, já coloca nas suas redes. Enfim, Deixa eu só bora lá. mostrar aqui, só mostrar para vocês, ó, com o bico, o molde do bico é maior do que o molde maior, tá vendo? Ele é 1 centímetro maior, que é para você poder casear ao redor. Muito legal. Pronto, vou colar aqui a segunda parte e casear. Sempre vendo, gente, qual o direito e o esquerdo do feltro para não colar errado. Verdade. Eu uso linha de costura comum, dessas aqui, comum mesmo, de máquina de costura. Não uso linha especial, nada, linha comum. E não acho estranho como a forma como eu casei, não, porque eu casei de trás para frente. Mesmo. É, eu não sei casear como todo mundo caseia, não. Eu casei de Então trás vamos para aprender, porque frente. de repente tá aí, ó, a pessoa não caseia porque ela tem que casear de trás para frente, não de frente para trás. É, eu pego de fundo. O pessoal normalmente ele faz assim, né? Eles enfiam aqui, aí passa a linha por baixo e puxa. Eu não, eu venho por baixo, entro aqui no buraquinho e puxo. Eu vou por baixo, Muito legal. entro e assim para mim é muito mais rápido. Tem gente que faz de outra forma, também acha que é mais rápido, mas eu gosto mais assim. Como eu aprendi fazendo caseado pela internet, eu acho que a câmera devia estar ao contrário e eu não entendi. Então eu aprendi como eu assisti. Tô adorando. Você viu? Já é uma amizade sincera. É, eu aprendi tem muito tempo, então eu aprendi assim, aprendi vendo pelo YouTube as pessoas. A minha primeira professora que me ensinou as coisas que eu sei muita coisa da hoje foi a Juliana Suica. Ela que me ensinou, eu aprendi com ela a casear, fazer guirlanda. Ó, a Gê Santos está falando que faz como você. Que legal, gente. Coloca aqui para mim. Como é que Aí, faz ó, aí? tá vendo? É, tá vendo? Às vezes você fala que é atrapalhada e não é, olha. É, tem um É monte porque de gente que faz assim. eu fiz uma live esses dias, aí o pessoal começou a falar: "E você caseia diferente, você caseia de cabeça para baixo". Aí eu comecei a achar que eu estava errada. Olha lá, Andréia Amaral falou que faz como você. Que legal, gente. Eu quero saber aqui na live se vocês querem presente, né? Porque eu falei que se a live ficar bonita da gente ver mesmo, vai ter presente. Já vai ter o presente Santa Fé, porque a Santa Fé faz questão de presentear você, para que você, de repente, aí que prestigia tanto as aulas, acompanha as lives, enfim, ela quer mandar um presente para você. Coloque a hashtag FeltrosSantaFé. Pra gente poder fazer bonito lá no final. Mas se fica mais bonito, a Érica falou, Andréia, vai me contando aí. Se essa turminha se animar do jeito que eu tô pensando, eu quero dar um presente para essa turma. Pois é. E aí tá Pronto. caseando, Aí. caseando. A Andréia falou que faz como você. A Sabrina falou que caseia de todo jeito. Eita, mulher boa! Eu também Caseia. casei de todo jeito, viu? Eu casei de trás para frente, aí eu viro a peça, começa a casear, eu viro a peça de novo, começa a casear e não sai tortura. Que coisa Pronto, boa. já terminei de casear. Tá. Aí, assim, eu tava querendo colocar um detalhe, porque aqui, ó, o bico do chega para cá. O bico, ele tem esse detalhezinho dourado aqui. Ficou lindo. Aí eu fiquei procurando nas minhas caixas algo que tivesse assim um douradinho, mas que não fosse tão grande, né? E eu não achei.
E com essa pandemia eu não tô achando nada aberto. Aí eu tenho essas fitinhas que eu compro pro Natal, traz pra cá. Traz pra cá, mulher. Essas fitinhas douradas que eu compro pra decorar as coisas que eu faço pro Natal. Aí eu fiz, ó, eu vou dobrar aqui, vou passar uma cola e ela vai ficar do tamanho certinho que eu quero. Tem que se reinventar, gente. Na Pois verdade, é. esse é o momento de parar com mimimi, porque eu só vejo gente talentosa fazendo trabalho lindo e que às vezes é o que eu falo, né? Falta uma foto, falta uma melhor divulgação, enfim, é o que tá faltando, né? Para que vocês decolem de verdade. A gente aqui no Artesanato na Rede está muito preocupado com isso, porque a gente sabe o quanto é difícil. Você fazer uma peça e esperar o comprador por conta de uma divulgação que não está tão bem feita. E é por isso que a gente fala sempre: fica ligadinha no Artesanato na Rede, vai lá, curte a página da Santa Fé, que é uma empresa que pensa em você como empresa, porque ela sabe que quando você fizer esse produto, você é uma empresa, não importa se você faz no seu quarto, na sua garagem, no cantinho da sua cozinha, não importa, é a sua empresa e a gente quer te ajudar a cuidar bem do seu negócio, né, Érica? Pois é. Pronto, aí já fiz a Já colagem, colou? já colei, aí a fitinha fica bem fininha, um detalhe bem bonitinho. Aí que a gente faz? A gente chega aqui no bico e cola bem rente assim, ó, bem rente mesmo, em cima do feltro rosa, tá vendo, gente? Em cima do feltro rosa. Ah, ó, que legal, gente. Presta atenção nesse É momento. para dar também um acabamento, né? Porque a gente só fez, a gente costurou, se deixar assim, ó, fica um negócio meio sem graça, fica feio. Aí tem que fazer um acabamento. Então a gente cola em cima do feltro rosa, pegando também um pouquinho do feltro branco. Passa só um pouquinho de cola quente, que é para cola não vazar. Não escorrer, né? Não vazar Isso. mesmo. É porque cola quente quando vaza é um trabalho para tirar. Então tem que ter todo cuidado. E assim, essa aqui é a frente, né? A gente vem aqui pro fundo. Tá. Só Tá dar um ficando pouquinho aqui. delicado e eu tô amando, hein? Tira aqui o excesso. Soçoarteira, será que é assim que fala? Enriqueceu a peça, que legal. Esse momento veio para explodir todo o meu potencial, para explodir, seja para produzir, seja lá o que for. Que legal. A Virgínia está aqui dizendo que está muito delicada a peça. Socorrinho, meu amor, que bom, estava sentindo sua falta. A Michele, a Virgínia é outra Juliende. minha amiga. Eita, tá Juliana, cheio sua da amiga. amiga aqui. É, eu chamei todas. Que legal, isso mesmo. Aqui, ó, Juliane Boaventura também é minha amiga. Essas, eu chamei todas para aqui. Vocês vão me assistir, gente, porque é a primeira vez que eu vou fazer com o apresentador, então eu tô muito nervosa. Mas eu falei que aqui a gente é de casa, então que você não precisava ter medo, porque a Não, eu sei, gente. mas é a primeira viagem, fica assim, daqui a pouco. Agora mesmo eu fiquei nervosa, agora eu tô mais calma. Que Tô um bom, que pouquinho mais calma agora. bom. Tá vendo? O povo já até fez bullying com você, já brincou, já fizeram amizade sincera, já adoraram o seu depoimento, porque eu acho que depoimentos como o seu realmente incentivam, né? Deixa eu mostrar aqui só um detalhezinho para vocês. Que é aqui, ó. Esse aqui é um feltro da Santa Fé, chamado Feltro Glitter. Nossa, que luxo! É, eu comprei esse na Mega Artesanal. Eu tava olhando no site da Artier, até perguntei a Lu se tinha, né? Ela disse que infelizmente devido a essa pandemia tá em falta. Mas, gente, lá tem outros de glitter com outras cores, rosas, essas coisas. Se vocês não tiverem, esse aqui é o dourado. Tá. Se não tiver esse, pode substituir por outro, que foi esse que eu fiz a coroa. Que aqui é a coroa também. A coroa é forro bel, feltro e Ok, feltro. lindo Aí, demais. para enriquecer, eu peguei uma fitinha, essas fitinhas, traz para cá.
uma fitinha dourada. Tá vendo os detalhezinhos dela? Tô Tá conseguindo vendo, enxergar direitinho? sim. Pronto. Aí eu botei bem aqui assim, ó, na pontinha da coroa, só para dar um outro detalhezinho, para ficar bem rica a peça. E tá rica e tá um luxo mesmo, né? É. Ah, ó, estamos retornando com o estoque do glitter aos poucos. Esse que a Pronto. Érica usou. Ah, Érica, tem luacinho. Aí, ó, Olha nem aqui, deu conversa. gente. Quando eu Você fui convidada acha que para essa. fazer, Olha eu aí. olhei no site para pegar o nome certinho. Aí, quando cheguei, ela tava em falta. Eu fiz, ai, meu Deus, como é que eu vou apresentar um negócio em falta? Mas, Lu, ela falou, não, você fala que vai chegar. Aí, tá sendo É, e já sorteado. chegou, porque a Santa Fé é assim, minha filha, ó. Estalo o dedo, vocês pedem, eles vão lá, se desdobram e fazem. Olha aí, ó, tem o link, tá nos comentários aí, a Santa Fé me ajudando nos comentários. A Sabrina falando, hoje eu vou fazer as minhas compras, estou ansiosa. Isso mesmo, Sá, compre mesmo, porque Gente, você vai comprar produto de qualidade. Baixa a mão, mulher, pra gente ver. e quando eu vejo essas corredoras, eu só lembro do Natal, viu? Ave Maria. Depois do Natal é tudo dourado. Então fica assim a coroa, ó. Chega pra cá. Isso, no meio. A Chegue coroa pra assim. cá. Quando quiser, se alguém quiser colocar umas meia pérola aqui em cima também, ó, douradinha, também fica linda. Isso mesmo, vai ficar mesmo. Adoro. Pronto. Agora já tá tudo aqui, já tem algumas coisas. Ah, deixa eu mostrar para vocês. Esse aqui é o olhinho. Aqui, ó, o olhinho de 2 centímetros. Ó, o recorte do olhinho. Esses recortes são demais, gente. Deixa eu Hein? botar aqui no papel branco para todo mundo enxergar aqui, ó. Olha que É o coisa mais olhinho de linda. 2 centímetros. Ele é bem delicadinho. Que legal. A Bruna Aí a gente também tem. tá dizendo que vai fazer compra no site. Gente, aproveite. R$ 149,90. Verifique aí a sua região. Não perca essa oportunidade. Até o final do mês, dia 31 do 7. Tem promoção com a Santa Fé, porque ela tá sempre pensando em você. Pronto, vou botar aqui o olhinho. Gente, como esse olhinho ele é bem pequenininho, então tem que ter todo cuidado na hora de botar a cola, que é para a cola não vazar e não danificar a sua peça. Ô, Érica, eu vou até dar uma dica de uma outra colega que eu não lembro de qual live que foi, que ela falou que quando ela precisa colar essas peças bem pequenininha, ela usa seringa de injeção, porque aí fica com aquela pontinha, sabe? Olha que ideia maravilhosa, Foi não conhecia maravilhosa mesmo. mesmo. Eu nem lembro se foi a artesã ou se foi alguém que comentou no que falou nos comentários e aí a gente amou a ideia. Eu, quando eu faço isso aqui, eu nem aperto a cola. Eu deixo a cola lá cair normalmente e vou espalhando. Então, aí o que acontece? Ela não cai muito. Então, não suja. Porque eu nem aperto o tubo, eu só faço virar. Pronto, aí agora deixa eu ver como foi que eu fiz. É, assim. Boto o olhinho aqui. Ó, e a Santa Fé ajudando vocês, hein? O olhinho, ela também já colocou o link aí para que vocês possam ir direto no produto, né? Pronto, Tá ó, ficando gente. lindo demais, gente. Ó, o olhinho. Agora vamos colar o cisne na base. Vou começar a colar. Para colar o cisne na base, você pode usar ou a cola de silicone líquida ou a cola quente. Centraliza, deixa ele no meiozinho, porque eu optei por fazer ele dessa forma, assim. Ele assim. Mas se quiserem fazer assim, quadrado, assim, certinho, pode fazer. Eu optei fazer ele assim. Bacana, ficou Para lindo fazer uma assim. coisa mais diferente, né? Fazer uma coisa diferente. Vamos Ah, ó, deixar. a Verônica tava no dia da seringa. Aí ela falou que foi da Larissa Amaral. Uma pessoa dos comentários que disse, foi uma ótima É dica. a cola de silicone líquida, a gente coloca na seringa, é isso?
Ela usa essas seringas pequenininhas e ela disse que quando ela precisa colar coisas que precisam ser ali naquele lugar exato e tudo mais, ela usa a seringa. E a V me ajudou aqui. Yolanda, beijo para você, Jussiele, falando que tá delicadíssima a sua peça. Ah, obrigada, gente. Muito obrigada. Eu quero todo mundo reproduzindo e me marcando. E Isso marcando a Santa mesmo. Fé. Ai, gente, quando fizer, realmente marca a gente. Todo mundo sabe que no artesanato na rede eu adoro fazer repostos de vocês. Quando eu vejo as peças, eu fico numa alegria aqui, porque a gente fica com a sensação de ter realmente feito a lição de casa direitinho, passado tudo direitinho para vocês, né? Posso começar a colar aqui para mostrar? Pode, meu amor, é todo seu aqui. Vamos. Eu só passo cola somente nas pontinhas mesmo, não precisa de muito. Passando cola. E o bom do forropé, ó, que você pode entortar, virar para um lado, virar para o outro e não amassa. Pronto, colar. Certinho. A peça vocês não estão conseguindo ver porque só eu que estou vendo, mas ela tá só puro glitter por causa da coroa. Ah, Pronto, socorrinho, tá que colado. bom! Eu tenho incentivado as meninas a fazer vídeo, sabe, Érica? Mostrar realmente ali a cara da sua empresa, o seu negócio e tudo mais. E a Socorrinho tá dizendo, Andréia, meus vídeos já estão surgindo efeito. E eu fico muito feliz. Vou colar aqui a coroa também você cola rente, é bem no meinho aqui assim, ó, bem no meinho da cabeça, você cola rentezinho aqui assim, não tem muito segredo, e tudo aqui é muito fácil, a única coisa que você precisa casear mesmo são só esses itens, o cisne e a coroa, o O resto resto é tudo é tudo na cola. colado. Imagina, dá para produzir bastante, né, Érica? E qualquer coisa, ah, você vai fazer um quadro decorado. É porque a câmera tá baixa, mas senão eu ia mostrar para você minha parede. A minha Ah, parede é mas no só final tu vai mostrar que a gente quer ver, né, lógico. gente? A minha parede é só de quadros que eu já dei live e eu guardo tudo para mim. Algumas eu dou as minhas sobrinhas ou eu dou para algumas amigas minhas. Aí então eu faço sorteio daquela peça que eu fiz na live. Aí algumas tem aqui na minha parede e todas são tudo colado. Eu não, é muito difícil eu fazer uma live assim para costurar, porque live demora muito, né? Então, para chamar a atenção do povo, a gente tem que fazer uma coisa rápida, uma coisa que seja prática e que seja vendável. Então, colar e botar com ponta todo o acabamento e o detalhe. Agora, gente, vamos para o luxo do luxo, que é a saia. E vamos fazer uma saia linda agora. Yolanda, tá na descrição da live, já deixei o link certinho para vocês e direto pro molde. Mas se quiser pode entrar direto no blog da Santa Fé, que está lá também, tá bom? É de lá que eu pego o link para vocês. Olha, a saia, gente, eu vou virar um pouquinho para cá para ficar de frente para mim e vou mostrar para vocês como foi que eu saio. Isso aqui se chama fita jabô. Eu Jabô, nem sabia é isso. o nome. Quem me falou isso para mim foi a minha amiga Tati, porque ela usa muito. Tati Alonso, da Fitos da Tati. E ela que me indicou essa fita. É, você, olha como é que eu Ó, comi. a Vânia tá falando que também é conhecido como fita flu-flu. Eu também conheço como fita flu-flu. Eu acho que jabô deve ser o nome da empresa. Não deve ser deve ser a marca, não deve ser o nome É, da flor. pode ser. Porque na embalagem tem assim, jabô, bem grandão. Eu acho que deve ser o nome da marca. É Eu isso fiz aí. assim, ó, gente. Eu peguei dessa aberturazinha aqui, eu vou mostrar pelo molde para você ver. Eu peguei assim, ó. Deixa eu abaixar. Eu medi daqui dessa entradinha aqui até aqui. Eu medi a fita. Então, eu vou mostrar. Eu medi a fita. Mas não é medir esticando, não. Eu medi bem folgadinho. Tá vendo? Medi. Pra ficar Aí, bonitinha, né? isso. Aí eu dobro. Vamos medir aqui. Deixa eu medir de novo. Aí eu dobro. Essa é a largura
do corpo da minha do cisne, dessa primeira parte aqui do cisne. Eu faço quatro dobrados, assim, dobro aqui, pronto. Fiz quatro dobradas, fica uma, duas, três, quatro dobradinhas, tá vendo? Tô dando pra ver direitinho, eu Tá, refaço. tá dando pra ver. Se quiser, eu refaço. Não, acho que deu. Acho que tá todo mundo entendendo. Ficou ótimo. Quatro dobradinhas, aí a gente vem e corta aqui o excesso da dobrada. O que é que a gente faz? A gente dá uns pingos de cola quente aqui só para segurar, para não sair do lugar. Colinha quente mesmo? É, cola Ah, tá. quente. Só para não sair do lugar. Trazer para cá. Vai eu mostrando o negócio lá. Abaixa a câmera para cá. A bexiga hoje vai ficar traumatizada com a E gente nada, pedindo. você daqui é expert. Já Que sei que se pode. bom. Eu já entendi que o negócio é assim, não é a minha direita, é a direita da câmera. Então, tô falando, É vai bem entrar na isso minha mesmo. cabeça, uma hora vai entrar. Pronto, ó, gente, colei. Colei. Não se preocupe com os detalhes, porque a gente vai fazer acabamento. Tudo é questão de acabamento. Ó, pronto, a primeira Verdade. camada da saia. A gente vem aqui, ó. E cola. Tá vendo? A gente vem aqui e cola. Vamos colar. É super simples, não tem muita coisa. Quanto mais, se quiser dobrar mais, é melhor porque dá mais volume. Mas aí fica a seu critério. Pronto, agora vamos fazer outra dobrada. Mas aí a gente vai medir de novo, porque aí já aumentou a largura do corpo do cisne. A gente vem aqui de novo, mede. Pronto, vamos fazer agora quatro dobradas de novo. Do mesmo jeito que você fez a primeira, né? Isso. E a Lene falou que esse negócio de câmera confunde mesmo. Quando é para um lado, é para o outro. E ela falou que da primeira live dela, ela teve, foi um tique nervoso. Não, eu vou, como eu falei, no começo eu fiquei bastante nervosa, mas como você falou que a amizade aqui é sincera, eu tô mais É calma. sincera, eu falei para você, eu falei, a turminha ajuda, a turminha espera. E aí, se cai o link, elas ficam todos zoando aqui nos comentários, falando, caiu e machucou, caiu e não machucou. E aí vira uma Corta o festa mesmo. excesso. Pronto, aí agora vamos fazer a colagem aqui só para segurar. Eu tô achando que, ó, o povo tá tão assim, prestando atenção na aula, que esqueceu do sorteio. Acho que eles querem sorteio, o povo aqui não hoje. Não quer, não? Eu acho que não. Eu vou pedir autorização pro Acredito. diretor pra eu ficar com esse presente pra mim. Fazer um monte de Bora florzinha. Você ficar sabe que eu cheio de flor de mostrei Santa que agora eu tô a Fé. rainha das flores, de feltro, né? Então, sei não. Sei Então vamos não. lá, bota o hashtag aí, Santa Fé. Ou estão todo mundo prestando atenção demais e estão esquecendo? É, esqueceram. Tipo, a sainha assim ficou bonita mesmo, né? A Bruna tá falando que amou a saia desse jeito. Bora comentar, gente. Bora colocar aquela hashtag bonita, os feltros Santa Fé, que a gente gosta mesmo. É de dar presente para vocês, porque a gente Vamos sim, sabe. para quem para ganhar o kit, gente. Quem É, nunca e é ganhou o um. kit Santa Fé? Quem não Oxi, eu quer, né? quero. Eu também Eu gostaria quero. muito. Eu tava toda exibida aqui mostrando as minhas flores, entendeu? Com feltro, para dizer assim, ó, eu também faço trabalho com feltro. Santa Fé me nota que eu também sei fazer aqui umas coisas. Tô vendo, gente, aí, ó, Agora já tá é. ganhando até, tá vendo? Já tá ganhando vida. Já tá ganhando vida mesmo, tá ficando lindo, né, gente? E a hashtag tá subindo, Érica, que delícia! Convida um amigo, gente, pra essa Eba! live.
De repente, uma pessoa que realmente trabalha com outro nicho e está precisando de uma direção, fala assim: ó, assiste essa live aqui que eu acho que vai te ajudar, né? Boa verdade, compartilha, gente. Compartilha E mesmo. o vídeo vai ficar salvo aqui, quem quiser reassistir de novo, né? Fica mesmo, fica salvo aqui, Então, Érica, e no nosso YouTube também. Então você tem pois aí é. lugares para assistir, não tem desculpa. Pois é. Gente, assistam, não desista, faça seus trabalhos, entendeu? Comece a divulgar como Andrea falou, tire fotos bonitas, É, e se não souber para tirar chamar foto, atenção. a Lene vai ensinar você a tirar foto usando o celular e ela utiliza dois aplicativos que são gratuitos para que você consiga iluminar aí a sua foto, deixar com aquela cara da riqueza, para que realmente a hora que a pessoa visualizar aquele trabalho, não vai ter coragem de pedir desconto não, gente, porque vai ter ali, ó, mostrando tudo, realmente a foto vai valorizar seu trabalho. Isso é muito importante. Então, segunda-feira às 10 horas, tem mais conteúdo aqui para Segunda-feira, vocês. 10 horas, artesanato na rede, gente, assistir sobre como tirar fotos. Eu preciso mesmo. Que bom. Porque eu achava que o meu problema é porque meu celular era ruim. Aí eu fui e comprei o melhor. E não adianta nada, porque eu não sei mexer, não sei fazer nada. Então o problema tá comigo mesmo. Então eu tenho que aprender. Isso mesmo, vai aprender, lógico que vai aprender. Tá vendo, gente, como já fica lindo, gente? Eu, quando eu tive essa ideia, até eu mesmo me surpreendi quando eu fiz. Eu fiz, olha, tá lindo, eu queria muito ganhar uma dessa. Tá lindo Eu mesmo. me surpreendi, porque eu tava procurando algo assim que fosse mais pra menina, porque meu ateliê, meu Instagram, se você ver, só sai coisa pra menino. Só tá nascendo menino. É Ai, mesmo? é, só tá nascendo. Eu só tenho encomenda pra menino. É pouco, muito pouco para menina. Aí eu fiz, ah, vou fazer alguma coisa para menina, alguma coisa assim, frufru. Aí quando eu entrei na internet, a primeira coisa que apareceu assim para mim assim foi bailarina. Eu fiz assim, ah, não vou fazer uma boneca bailarina porque demora muito. Quando do lado tinha um cisne, fiz assim, ah, vou fazer um cisne. Mas vou fazer ele de bailarina. Vou fazer ele de bailarina, uma coisa Né? bem menina. Bem, menina, ficou lindo demais. Menina. Né? E aquilo que você falou, dá para fazer de quadrinho, dá para fazer para a porta da maternidade. E uma coisa que eu faço muito, sabe, André, é quadro, porque a gente tem que, além do nosso nicho que é feltro, nós também temos que mudar também, optar por outras coisas, não só fazer aquilo que é confortável para a gente, né? Verdade. Aí eu optei por fazer algo também com MDF. Então eu trabalho muito com MDF, tanto que as minhas guirlandas, as minhas bases de guirlandas são de MDF. Mas é que você paga uma coisa cara, não é caro, porque como eu compro de quantidade, uma base de MDF sai em torno de R$ 3 para mim. Então, quando eu compro, Nossa. E é verdade, a gente tem, eu tenho alguns fabricantes de aqui em São Paulo e realmente vale a pena, custo-benefício, porque depois que você faz pois o é, aí trabalho, e para mudar um sensacional. pouco do nicho, não ficar somente naquele negócio, só aquele negócio sempre, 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 sempre. Então, aí eu comecei a trabalhar com MDF. Então, assim, minhas guirlandas são de MDF, meus quadros eu trabalho com MDF, eu mesmo pinto, eu mesmo forro. Então, assim, mudar um pouquinho o nosso nicho, não só trabalhar somente naquilo. Sair um Verdade. pouco do conforto. E a peça ficou pronta, é isso mesmo? Não, ainda faltam outros detalhes. Agora, saia, o look, Ah, babado, tá tudo prontinho. que A coisa saia tá mais pronta. linda. Ah, deixa eu colar aqui, faltou aqui. A saia tá pronta. Ó, gente, eu não tô aguentando mais para contar uma coisa para vocês. A Érica ficou tão feliz com o convite da Santa Fé, né? De ter essa oportunidade de estar aqui mostrando esse trabalho, dando o depoimento dela para vocês. E ela vai sortear também, né, Érica? Eu vou sortear do lado de cá aqui ao vivo. É, são três apostilas, é isso? Três. Três apostilas para que você consiga aí fazer outros trabalhos que ela disse que ajudou outras alunas e ela quer ajudar você. Então eu vou fazer o primeiro sorteio, que é o da Santa Fé para vocês, e vou fazer o segundo sorteio, que é um presente da Érica para vocês. Viu? Então não perca essa oportunidade.
Sobe a hashtag aí, Feltro e Santa Fé, porque sempre que tem Santa Fé, a amizade é assim, é abençoado, gente. Pois é. Agora é a Da hora casa dos solteiro, eu frufru. posso terminar aqui só para mostrar. Não, meu amor, o tempo é seu, bora terminar aí, fique à vontade. Pronto. É só para agitar a turminha, Ó. porque vai que eles falam assim, ah, eu não quero. Aí eu falo, não, Érica, eu quero, entendeu? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Isso aqui é uma correntinha de pérola. A cor dela é, eu acho que é leite. Eu não, porque ela é branca, ela não é perolado, ela é branca. E se você não tiver essa correntinha, você pode usar o próprio pompom que a gente fez aqui ao redor ao redor do quadro. Você pode colar as pérolas aqui, Verdade. entendeu? Então, assim, eu vou botar essa correntinha aqui para dar o acabamento da saia. Aí eu vou medir. Como ela tem esses cordãozinhos aqui, a gente tira. Uma das ferramentas que eu uso bastante é isqueiro. Isqueiro sela. Aí a gente mede aqui para ficar bem bonitinho em cima da fita jabô. Vai até aqui. Com a cola quente mesmo. Agora aqui vem um detalhe, tô todo cuidadozinho para não manchar, para não sair do lugar. Tá dando para ver direitinho, não tá? A sorteira falou: quem é a doida que de falar que não quer as apostilas da Érica? É, tá vendo? Meu sonho de consumo, que delícia! Andréia, o molde tá na descrição, meu amor. O molde já é de vocês, um presente da Santa Fé e da Érica para vocês. Tá no blog da Santa Fé, mas eu fui lá, peguei o link, já tá na descrição para facilitar. A hora que você fizer, gente, marca a gente, marca a Santa Fé, marca o artesanato na rede ou a Pois Baçan. é. É, não deixa de marcar, não, entendeu? Pronto. Já botei aqui o detalhe do quadro. A saia dessa vez acho que ficou mais espumante do que a outra, mas não tem problema não, tá? Que Aí coisa foi o que mais. eu fiz. Eu colei umas perolazinhas também aqui assim nas pontinhas, ó. Ah, que Aí lindo para dar um E detalhe. eu usei as mesmas que eu botei aqui. Então, são quatro. Aí eu corto aqui da correntinha. Mas vocês podem usar o enfeite que vocês acharem que ficarem bonitinho. Tem uns botãozinhos que são de bailarina, de sapatinho. Se o tema for voltado para isso. Pronto, deixa eu só colar aqui. Botar um blushzinho, porque tem que ter um blushzinho rosadinho no rosto. E a gente conclui a peça. E vamos para o sorteio. Aí, Vânia, eu manda botei um um hidrata beijo para para Maria você. também, meu amor. Beijo, beijo bem gostoso. Olha quanto. Ê, André, agora eu gostei, hein? Beijo para essa riqueza, Vânia. Eu adoro quando vocês. Eu digo que a família Santa Fé é uma família abençoada, porque eu vejo uma querendo ajudar a outra. Uma querendo dar a mão para outra. Quando eu venho aqui para live, eu vejo sempre. Lógico, às vezes as meninas não podem estar na hora, mas estão sempre ajudando, compartilhando. A Kelly, a Vânia, a Lene, Diego tá sempre aqui com a gente. Enfim, a turminha, a Yolanda, a Lília, Irapumã, que eu não vi aqui, mas está sempre aqui. Enfim, gente, minha gratidão por vocês, viu? Porque vocês são demais. Eu agora só vou fazer só o último. Pronto. Já tá pronto o quadro. Prontíssimo. É, agora vou só botar o negócio, o suporte aqui atrás, né? Pra segurar aqui no meio. Eu pego uma fita de cetim aqui. Eu tô usando fita de gorgurão, mas pode ser de cetim mesmo. A fininha que vocês tiverem.
Cola quente para segurar aqui a fita. Isso daqui eu faço assim, minhas etiquetas. Eu não, eu assim, é uma questão minha, né? Eu não coloco etiqueta minha de boneco nenhum meu assim exposto. Sempre minhas etiquetas ou é atrás, ou é na sola, alguma coisa assim. Eu não Tá. gosto. Como roupa, as roupas as etiquetas ficam no pescoço, né? Isso então ninguém vê. Então, assim, eu gosto de colocar minha etiqueta atrás, assim. Aí, para ficar bonitinho, eu uso uma tesoura de escalope e faço. Vem pra cá. Uma tesoura de escalope para dar um detalhezinho assim redondinho. Para ficar bonitinho, boto minha etiqueta aqui e eu vou colar. Que legal. Liliane, oi meu amor, a Cida, Elaine, a Lúcia de Fátima. Que delícia ter vocês aqui, viu? Encerrar minha semana assim, ó, desse jeito especial, com vocês do meu lado. Pronto. Vou botar aqui só o blushzinho no rostinho do cisne e a A gente já Zurieide cola falou ele. assim que o capricho é até da hora de colocar a etiqueta. E eu queria falar, né, para vocês que essa tesoura tão famosa que elas usam tanto de escalope, gente, tem lá também no site da Santa Fé. Então não vai perder uma oportunidade dessa de ter o material de qualidade, as ferramentas que você precisa, porque você precisa pensar, tirar essa história de que é gasto, não é gasto. Quando você compra um Não. material de qualidade, uma ferramenta, você está investindo no seu negócio. Aí você fala, ah, mas eu sou pequena. Fia, é o seu negócio. É o seu negócio e você precisa investir, tá bom? Vou agora só botar o blushzinho aqui assim, no O rostinho, bem famoso seco. blush. Que pode Passar um ser, gente, com pouquinho. aqueles pozinhos que tem lá no site da Santa Fé. Do Emerson, pode ser um blush também, que você de repente tá aí sem validade. Pode ser. Ah, que mais? A tinta tecido eu sei que tem que limpar bem o pincel, né? Por É. bem, bem pouquinho mesmo. Olha como eu já tô sabendo, gente. Aí foi o que eu fiz para também dar outro detalhezinho, né? Aí eu peguei um pouquinho do blush em cima da pérola aqui no cantinho e faço assim, como se fosse um sombreadozinho, Ai, assim que com o pincel, legal! só para dar um detalhezinho assim, porque como o rosa é muito clarinho, aí é só para dar mais um detalhezinho, um diferencial da sua peça. E ó, a Santa Entendeu? Fé colocou também aí o link dos pozinhos mágicos para que você viu, Santa Fé, me note que eu tô ficando craque em tudo. Eu já tô sabendo todos os segredos dessas meninas, porque só vem fera aqui, né? Então eu anoto o segredo de uma, o segredo de outra, ainda anoto o segredo das meninas do comentário, que nem a menina da seringa, que eu nunca mais vou esquecer. Pronto. Que lindo! Quadro lindo, pronto, Que coisa prontinho, linda, né? pronto. Aqui tá os dois. Bacana demais, lindo demais. Agora eu quero que você levante a sua câmera, mas virado para aquela parede maravilhosa para a gente babar. Ah. Gente, dá uma olhada. Ah, saiu. Pera aí que eu vou entrar. Volto para tela com vocês. Ah, ela já volta, viu? É aquela queda básica, porque todo mundo cai. Né? Mas volto, porque não machuca. Que delícia de aula, né, gente? Bora subir a hashtag que eu vou fazer dois sorteios. Ela tá dando aí, olha, três apostilas para vocês e ainda tem de presente para você aquele kit que todo mundo quer. Santa Fé presenteando você, que eu tenho certeza. Se você já faz feltro, vai te ajudar muito. Se você não faz, ah, você vai começar a fazer. Pode acreditar. Vamos olhar a parede que ela voltou. Mulher, tu voltou. Falei, todo mundo cai, fia. Isso é normal. Olha que parede linda, gente. É. Aqui, ó, todos esses quadros aqui, ó. Uns eu ganhei, que Pera foi aí, de deixa eu amigo pôr você. secreto. Que lindo. Pronto. Uns eu ganhei de amigo secreto, outros foi de lives. Mas é toda essa mesma técnica de não colar, de não costurar.
Sensacional. Deixa eu compartilhar aquela nossa tela básica aqui linda para vocês, que eu tenho certeza que vocês vão amar, porque agora é aquele momento que a gente treme, né? Que o coração palpita e eu quero saber quem tá sentindo. Hoje é meu dia, essa sexta-feira vai terminar, esse mês está iniciando, né? Porque hoje é dia 3, é isso? É, tá iniciando e é o meu mês da sorte. Ah, conta aqui para mim. Pedro Santa Fé tá subindo aqui, viu, Érico? Montão. Primeiro Eu tô sorteio. vendo. Olha que lindo que tá ficando. Ó, primeiro sorteio é do kit da Santa Fé. Lembrando que você pode entrar em contato no nosso WhatsApp, que tá aqui na página do Facebook, e você também pode entrar em contato através da página da Santa Fé, direto com a turminha lá que tá esperando você. Não deixa de entrar em contato, não, gente. É um presente especial que eu tenho certeza que vai te ajudar muito. E do presente da Érica, pode fazer do mesmo jeito, porque se entrar em contato lá com a Santa Fé, a gente passa para a Érica. Se entrar em contato comigo, eu passo para a Érica. Combinado? Então vamos torcer, hein? Ah, tá subindo, tá subindo. Eu vou ficando tão feliz. E, ó, primeiro sorteio kit Santa Fé. Presta atenção. Deixa. Ah! Solange Adam! Gente, ela trabalha fazendo boneca. Tenho certeza que vai ser sensacional. E agora, deixa eu fazer mais um sorteio aqui, ó. A Solange, então, é a nossa primeira sorteada, tá bom? Do kit da Santa Fé. Agora, Érica, presta atenção que você vai ter aí, ó, uma nova aluna. Eba! Repetir o sorteio. Patrícia Caselli. Bonitona? Patrícia, pode entrar em contato comigo no privado. É, isso Me passa esses mesmo. dados que eu encaminho, três apostilas que eu tenho. Que delícia. Deixa eu tirar aqui essa tela para a gente voltar e dar um beijo nessa turminha. Falar aqui, ó, fica ligadinho. Se você ainda não curtiu as redes sociais da Santa Fé, faça isso, porque, como eu disse lá no início, é uma empresa que está sempre preocupada com você, com a sua empresa, com o seu negócio. Tá bom? A gente começou aí com esse nicho dos paternidade, decoração de quarto de bebê, porque ó, a Érica tá aí para provar que o negócio dá certo. Tava lá sem festa, resolveu mudar o rumo e olha aí, tá vendendo muito. Inclusive a peça que ela fez já está vendida. Isso é Já. muito bacana. Segunda-feira, 10 da manhã, tem um pouquinho de Santa Isso. Fé, porque a gente tem um encontro marcado para você, ó. Você vai preparar a peça no final de semana e segunda-feira você vai aprender a fotografar. Só que às 10 da manhã já deixa anotadinho aí. Que Deus abençoe o final de semana de vocês. Érica, não tenho palavras para agradecer. Eu também agradeço muito, André, a oportunidade de estar aqui. É, eu sempre queria, assim, sempre quis fazer uma live com a Santa Fé. Graças a Deus, Deus me deu essa oportunidade agora. Acho que tudo é no tempo de Deus. É Então, mesmo. assim, eu agradeço muito. Gente, para quem não me segue, meu Instagram é Elohim Feltros. É, pode me procurar até aqui no Facebook mesmo. Tem um link, você pode ir lá para me seguir no Instagram. E qualquer coisa que vocês precisarem de mim, pode me chamar no Instagram, no Facebook, que eu dou qualquer dica que precisar. Ó, agora ela tá craque com o meio da câmera. Então, se você tá meio atrapalhada, até isso ela já vai dar dica pra você. Gente, fiquem com Deus, Santa Fé, final de semana abençoado. Semana que vem a gente volta, se Deus quiser, ó, com uma surra de conteúdos para vocês. Então, espalhe essa notícia, que é notícia abençoada, é notícia boa para todo mundo. Beijo, fiquem com Deus. Amém. Amém. Tchau.